Bom, eu vou agradecer o convite para estar participando aqui hoje, né? É um prazer vir aqui na FEA, encontrar tantos os colegas, os alunos, né? Tantos amigos, o pessoal do PIN, que estamos trabalhando junto. Né? Eu vou apresentar para vocês um paper que eu venho desenvolvendo em coautoria com a doutora Gisele Brown, que é a nossa pós-doutoranda no nosso programa da FEPEL, né? Professor André Carraro e professor Gilberto Teixeira, que é da FUG, certo? O que nós fazemos aqui? A gente faz uma avaliação do PIN, tá? Uma avaliação de caráter não experimental, né? Não experimental no sentido de que nós não aleatorizamos participantes e não participantes do programa, então, né, nós pegamos dados posteriores já à implementação do programa, e em cima disso a gente tenta tirar aí algumas relações, algumas inferências de causalidade do programa. Então, o nome desse paper é a avaliação do programa Primeira Infância Melhor em indicadores municipais de saúde. Né? Então, uma introdução aqui, a avaliação dos efeitos do programa, dos efeitos do programa Primeira Infância, né, que é uma política pública da Secretaria de Saúde desde 2006. A Gisele já apresentou muito bem o programa. Né? Os indicadores que a gente investiga aqui, os efeitos do programa, são alguns indicadores ligados aos primeiros anos de vida, o número de óbitos, de hospitalizações, o número de crianças com baixo peso ao nascer, né? E outros indicadores aí, das crianças logo no período bem próximo ao nascimento. O nosso período de análise aqui é de 2006 a 2012, né? Porque esse período que é o período que a gente tem a disponibilidade de todos os dados que nós usamos aqui na nossa análise. Tá? Muito embora o programa tenha começado em 2003, né? A gente só consegue ter todas as variáveis a partir de 2006. A nossa unidade de análise são os municípios do Rio Grande do Sul, né? Não são os indivíduos, não são as crianças, né? Nós não, muito embora eles acompanhem as crianças que pertencem ao programa, né? Não há informações sobre crianças que não estão no programa. Né? Então isso inviabiliza que a gente use, né, uma, digamos assim, uma unidade de observação melhor, né? São as crianças de fato participantes do programa. Isso obviamente acarreta em algumas limitações no nosso estudo, né? Mas que eu vou deixar bem claro quais são elas e por que, de certa forma, elas até jogam a nosso favor. Né? Então, tenham em mente que a gente está olhando os municípios do estado do Rio Grande do Sul e não as crianças. Por que pode ser os municípios? Porque, como a Gisele falou, tem municípios que estão no PIN, estão credenciados no PIN, tem municípios que não estão no PIN, não estão credenciados. A motivação disso, né, torna o programa, evidentemente, não aleatório. Né? É razoável de imaginar que um prefeito melhor, né, chega na Secretaria de Saúde do Estado do Rio Grande do Sul, demande o programa e o programa seja implementado lá. Mas por ser também um prefeito melhor, ele é um cara que investe mais em educação, investe mais em saúde, né? Então os indicadores de saúde das crianças daquele município tendem a ser melhores do que os indicadores de saúde de crianças de outros municípios que não estão no PIN. É intuitivo, isso é razoável. Mas a gente tenta, de certa forma, contornar, né, problemas como esse. Então, o que é o PIN, né? Só aqui, como essa é uma apresentação do nosso paper, quando eu estou em... nem sei se posso contar com a Gisele apresentando para mim o que é um programa, então eu tenho que dar uma introdução às pessoas. Né? É um programa de estímulo à educação de famílias em situação de vulnerabilidade social no cuidado de crianças de 0 a 6 anos de idade e inclui gestantes também. Uma coisa que eu sempre, quando vou apresentar esse paper, tento motivar é porque nós economistas estudamos isso. Né? É quase que uma ideia, há uma evidência de correlação, pelo menos uma correlação, de que regiões mais ricas, de que países mais ricos também são regiões e países em que o estoque de capital humano da população é maior. Pode ser que tenha uns fatores por trás que expliquem, né, por que regiões e países mais ricos, mas que educação anda junto, isso a gente sabe. Então tudo aquilo que anda junto com a educação interessa para nós, porque pode ser um determinante, né, de crescimento em última instância via esse canal aí, educação. E saúde é fundamental, saúde é crucial. E mais do que isso, via James Heckman, tudo que ele já fez nos últimos 15, 20 anos, né, a gente sabe bem que é lá na primeira infância que se formam boa parte das habilidades cognitivas, só que as habilidades ligadas à inteligência, a capacidade de resolver problemas lógicos, matemática, aquelas coisas todas, né, e também as habilidades socioemocionais, ou socioemotivas, que são super importantes
para o desenvolvimento e para o desempenho das pessoas no mercado de trabalho durante a vida adulta. Né? É comum a gente conhecer algumas pessoas, pô, esse cara nem é tão inteligente, pô, o cara ganha bem pra caramba. Né? O cara é super bom, né, de habilidades socioemocionais. Tá? Então é uma coisa que é importante a gente estimular. Todo mundo conhece, né, vários exemplos nesse sentido. Mas enfim, qual a inspiração do PIN? É, vem do programa Educatuí, né, que é um programa cubano. Né? E o objetivo principal é o desenvolvimento adequado em cada etapa da primeira infância para a promoção das habilidades cognitivas e habilidades socioemocionais. Tá? Maiores habilidades, das duas, tá? maior qualidade na vida adulta. James Heckman e todos seus seguidores aí, mostrando isso. Tá? Como é que funciona o PIN? Aqui também a gente já deu, né, uma aula para a gente. Tá? A execução de responsabilidade dos municípios, que conta com a coordenação da Secretaria de Saúde. Né? Tem a modalidade de atenção individual, que basicamente é até as crianças de 3 anos, e a modalidade de atenção coletiva, né? Que aí é para as crianças maiores de 3 anos, mas pelo que eu entendi, pode ser que haja algumas variâncias aí entre os municípios, né? Depende também muito da capacidade do município, como o município está organizado nesse sentido aí, tá? Para escolher entre as duas modalidades. O que se sabe sobre, né, o problema em questão? Olha, tem uma coisa que é o seguinte, o objetivo principal do PIN é desenvolver as habilidades cognitivas e socioemocionais, mas nós não temos essas informações. Né? A gente não acompanha essas crianças e, enfim, aplicamos ainda os instrumentos para medir essas coisas. O que a gente propôs fazer nesse paper é, olha, vamos investigar os efeitos do PIN, da participação dos municípios no PIN, sobre os indicadores de mortalidade, de hospitalização e de outras variáveis aí ligadas ao nascimento. É o melhor que nós poderíamos fazer nesse primeiro instante. A gente já teve uma outra avaliação, né, a Gisele apresentou aqui, só que, enfim, é um outro método, outras coisas, né? Enfim, a gente já propôs uma outra coisa. Mesmo porque, né, aqui é super importante, tem uma política pública de saúde no Brasil, que começou nos anos 90, que era o Programa Saúde da Família, né, que agora é o Atenção Básica, né, que já foi avaliado na literatura. Foi avaliado tanto na literatura de economia, tá, quanto na literatura de saúde pública. Por que eu faço essa distinção aqui? Porque nós, economistas, nós somos um pouco mais chatos com questões, né, metodológicas, do ponto de vista de econometria, etc. e tal, do que os profissionais das outras áreas de saúde pública. Então, corre um pouco separado esses dois tipos de avaliação. Mas tem nas duas literaturas já há avaliações de saúde para a família. E o PIN é um pouco parecido com a saúde para a família no jeito de fazer. Não nos objetivos finais, né? Mas a ideia de atender no indivíduo, né, na comunidade, tirar o foco, né, do atendimento do hospital, do posto, para, né, comunidade, para família. E os resultados que a gente encontra nas avaliações da saúde da família são super positivos em relação à redução da taxa de mortalidade infantil e a mortalidade também nos outros grupos etários. Mas no infantil é uma evidência que se tem aí. Tá? Quem depois quiser saber mais com esses papers aqui, eu tenho, enfim, a literatura e posso passar para vocês. Tá? Mas dito isso, qual é a nossa contribuição aqui? Tá? A nossa contribuição é avaliar um programa que, assim como o Saúde para a Família, né, ele desloca o eixo de atenção do hospital, do posto para a comunidade, só que aqui a gente está olhando para uma região de nível médio de desenvolvimento. Né? Não é Brasil nos anos 90, Brasil nos anos 90 é muito mais pobre. Né? Nós estamos falando de Rio Grande do Sul nos anos 2000. Né? E por que isso importa? Né? O que tem a ver isso? Olha, é muito mais difícil fazer política pública, né, em uma região de nível médio de renda. Por que é mais difícil? É difícil encontrar as pessoas que precisam da política pública. Né? Faz sentido. Né? Se a gente resolver fazer política pública no Nordeste, é mais fácil, porque muitos mais pobres lá, a gente dificilmente vai errar. Né? Aqui, mais difícil de encontrar as pessoas. Né? Então, políticas públicas como o PIN, que tem uma boa focalização, é claro que o pessoal está tentando melhorar, etc, etc, mas que tem uma boa focalização, né, podem ser o futuro. Né? Vai ser o estado da arte aí em políticas públicas. Então, essa é a nossa primeira contribuição. Avaliar um programa com boa focalização, né, em uma região de nível médio de desenvolvimento. E pensar que o Brasil também, né, ao longo dos últimos 15 anos, melhorou. Né? Então, as avaliações de saúde para a família nos anos 90, né, talvez se refiram a um país que já não exista mais. Tá? A avaliação de aqui em Herói e Rocha Soares, como eu falei para vocês, né, se referem a um Brasil aí nos anos 90 e começo dos anos 2000. Tá? A gente também bota, apresentando no nosso trabalho, dimensões que ainda não foram investigadas. Né?
Como o Saúde da Família não é um programa direcionado exclusivamente para as crianças, né, eles não tinham tantas preocupações como nós temos com indicadores de saúde das crianças. Então a gente olha, por exemplo, né, a taxa de mortalidade no período neonatal precoce, que é aquele de 0 a 6 dias, né, logo após o nascimento, e o neonatal tardio, que vai até 28 dias aí, né, após o nascimento. E eles também não olham sobre o número de crianças com baixo peso ao nascer. Tá? E também não olham para questões de morbidade e questões de hospitalização. Por que, que o baixo peso ao nascer é importante? Bom, o BIM acompanha as mulheres na gestação também. Ele tem todo um esforço em cadastrar as gestantes, né, e acompanhá-las para que elas tenham uma boa gestação, saudável, etc, etc. Isso importa muito para a questão do baixo peso ao nascer. Tá? Uma boa gestação influencia no peso do qual a criança nasce. E o peso da criança influencia ao longo de toda a sua vida. Tem uma série de estudos que mostram que crianças que nascem com baixo peso, né, em geral, baixo peso é menos de 1,5 kg, né, vão ter problemas, mas na frente não, mas vão ter, digamos assim, um desempenho inferior no mercado de trabalho para pessoas que não nascem com baixo peso nascido. Por que isso? Porque está correlacionado, está associado, né, a um menor desenvolvimento das habilidades socioemocionais, das habilidades cognitivas durante os primeiros anos de vida. Tá? Então é uma variável bem importante para a gente tentar medir, enfim, o efeito PIN. Agora repare o seguinte, no fundo, né, esse nosso trabalho aqui está medindo efeitos indiretos do programa. Todo programa, toda política pública tem isso. Né? Tem aqueles efeitos que são os diretos, que estão quase sempre, né, entrelaçados com os objetivos do programa, tá certo? Por exemplo, Bolsa Família. Bolsa Família, o objetivo é, né, reduzir pobreza. Né? Então, um impacto direto do Bolsa Família tem que ser sobre, ó, Bolsa Família está chegando às pessoas que realmente precisam, a focalização dele, certo? Mas há uma outra série de efeitos aí indiretos que o programa pode ter. Né? Vários a gente conhece, são polêmicos, etc, etc, como a oferta de trabalho dos beneficiários, a taxa de fecundidade das beneficiárias, essas coisas todas, são impactos indiretos. Né? Aqui nós estamos olhando, de certa forma, um impacto indireto do PIN, que é sobre a mortalidade, muito embora, né, faça parte das metas do milênio, a redução da mortalidade infantil, etc, etc. Tudo bem? Gente, não sei como é que funciona, mas acho que vocês podem ficar à vontade de me questionar durante a minha apresentação. Estou acostumado com esse perfil, digamos assim, mais acadêmico. Estou apresentando bem para ficar debatendo, mas sinta-se à vontade. Tá? Então, e o PIN é um pouco diferente, né, do Saúde da Família também, né, em decorrência do seu método lúdico, né, quanto pelo seu objetivo, que é o desenvolvimento das habilidades, não apenas as questões de saúde. Tá? Aqui eu trago uma tabelinha para mostrar a mortalidade infantil e na infância. Infantil é menos de 1 ano, na infância é menos de 5 anos, por 1.900 vivos, de 1990 a 2012. E aí eu calculei as médias entre 91 a 2000, 2001 a 2005 e 2006 a 2012. Tá? Mostra o Rio Grande do Sul, região norte, nordeste, sudeste, sul, centro-oeste, Brasil. Por que isso? Menores de 1 ano, menores de 5. Por que isso? Eu quero justamente mostrar para vocês, né, que o Rio Grande do Sul é um pouco diferente, era um pouco melhor nessas coisas do que o resto do país. Fortalecer aquele meu resultado de que, né, enfim, é uma avaliação com uma região já, né, num nível melhor de desenvolvimento econômico. E outra coisa também aqui interessante, né, é que ao longo dos últimos 20 e poucos anos, a taxa de mortalidade infantil e na primeira infância, ela tem diminuído. Tá? E a literatura aponta que, entre outras coisas, está aí os efeitos de políticas públicas. Não só políticas públicas desse tipo, mas também políticas públicas do tipo como Bolsa Família, de transferência de renda condicionada. Né? Essas coisas parece que estão por trás desses números, incentivando aí, ou diminuindo as taxas de mortalidade. Bom, o que, que eu vou apresentar para vocês? Fonte de dados de descrição, apresentação da estratégia empírica, resultados principais e preliminares e os próximos passos. É um paper que não está encerrado ainda, certo? Então nós estamos ainda pensando em outras coisas, fazendo outras coisas, né? Enfim, estamos trabalhando sobre ele ainda. Sobre o PIN, né, a fonte de dados são as informações da Secretaria Estadual de Saúde. Qual é a principal informação que nós utilizamos, opa, do programa, é o ano de habilitação e desabilitação de cada município do Rio Grande do Sul no programa. A nossa principal variável para identificar o impacto, depois eu vou deixar preocupado para vocês, é isso, né? Quando é que o município entra no programa? E ele sai do programa? Poucos municípios saíram, né? Eu acho que um só, uma coisa assim, eu olhei primeiro no básico, praticamente o município sai do programa. Né?
Outras informações que a gente tem também, que a gente trabalhou um pouco, mas não estão dentro da nossa análise principal, é a cobertura do programa em número de pessoas atendidas no público-alvo ano a ano. Aqui é legal, para uma análise mais descritiva, é para realmente mostrar como o PIN está bem focalizado, digamos assim. Né? Não é um programa grandão, no sentido de ficar todo mundo, etc, etc. Então, é um pouco diferente do que o saúde da família ou atenção básica, que chega a pegar 50% da população, 60%, 70%, dependendo do município. Tá? Ó, um gráficozinho, que reforça o que a Gisele falou para vocês. O programa começa em 2013, apenas com 9% dos municípios participando, né? Ao longo de 2013 a 2009, 2010 mais ou menos, chega no número estável, né? Está em 246 hoje o número de municípios que participam, nós já estávamos aqui mais ou menos desde 2011. Né? Em termos da cobertura do número de crianças, o programa em 2010 atingiu seu ápice, foi ele, acho que foi 6.9, né? Depois deu uma queda, volta a crescer em 2015, isso, né, José? Está diminuindo? Tá. Mas enfim, né? Fica aí nessa faixa de 1%, que se mostrou era 6% mais ou menos também, né? Tá nessa faixa aí. Essa é o número de crianças de 0 a 6 anos que estão, né, são cobertas pelo programa. Nessa minha conta aqui eu não tenho número de gestantes, então eu estou subestimando um pouquinho, né, a cobertura do programa. Ainda sobre dados, sobre fonte, né, os indicadores são dos municípios. De onde eu tiro as informações? Tiro do DataSUS. Quais? Óbitos e hospitalizações de crianças com menos de 1 ano ou de 5 anos de idade, parte do público-alvo do PIN. Tá? Entre os